E aí, jovens, beleza? Pedro aqui e seja bem-vindo ao Arrowverse Center. Bom, hoje eu estou aqui para falar sobre se o Snowberry, casal Barry e Caitlin, vai acontecer. O Barry vai mesmo ficar com outra mulher? Bom, antes de eu dar minha opinião sobre isso, deixe o seu like, se inscreva no canal e ative o sino. Eu só fiz esse vídeo porque tinha muita gente comentando no vídeo que eu fiz sobre o divórcio do Barry da Iris, falando sobre ele ficar com outra mulher, no caso seria a Caitlin, que é a sua melhor amiga. Ela é como uma irmã pra ele. Bom, na primeira temporada, teve muitos momentos dos dois, que deu muita química. E, mano, eu gostei, assim, no começo, de início, eu gostei bastante. Muita gente também gostou. Mas a Caitlin depois não mostrou amar o Barry. Até quando o Ronnie volta, ela, tipo, vai atrás do Ronnie, porque o Ronnie era marido dela, então ela amava, mas ela tinha um sentimento maior por ele. Mas depois que o Ronnie morreu, parece que, tipo, o Barry e a Caitlin não tinham mais aquela tanto química forte. E depois veio o Solomon, que passou pelo Flash Jay Garrick, só que ele não era o Jay Garrick. E ela se apaixonou por ele. Então, até hoje ela tá vendo o Barry como um irmão. E até, tipo assim, não tem como eles se relacionarem mais, por conta que ele já se casou com a Iris, e ela é amiga da Iris, e ela é amiga dele. Ia ficar uma situação um pouco constrangida, um pouco, um clima meio tenso. Porque, tipo assim, ela não ia namorar um irmão, quase, e ainda mais sendo ex da amiga dela, assim, um pouco tempo. Porque se o Barry vai se divorciar dela, ele não vai atrás de outra mulher correndo, né? Então, acho que vai ficar meio complicado, porque ele vai estar de coração partido, ele vai estar triste. Acho que ele não vai correr atrás de outra mulher. Ele vai focar em salvar a cidade, porque ele é o Flash. Então, a minha opinião é que o Barry não vai ficar com a Caitlin, não tem como. Infelizmente, por conta disso e de outros fatos que eles, a Barry nas HQs não vive sem eles. Eles podem ter as brigas, os divórcios, mas tudo vai voltar no final. Tudo. Tem gente que fala sobre o Barry voltar com a Patty. Mas a Patty, infelizmente, tá longe. Os dois davam certo, sim. Os dois, pra mim, ia dar certo, mas não deu certo. O roteiro não quis. O roteiro quer unir Barry e a Iris, então não tem como, né? E a Patty também parece estar afastada da CW. A atriz foi uma chamada, não deu nada. Teve até um depoimento há um tempo atrás de que ela ia aparecer na terceira temporada, mas ela não apareceu. Mas eu queria que esse casal desse certo. E também o Barry esquisito, o Barry nem falava pra ela que ele era o Flash, ele não queria confessar, por isso que eles terminaram. E hoje ele fala que ele é o Flash pra todo mundo, até bêbado ele fala que ele é o Flash. Mas aí, se você gostou, deixa o seu like, sua avaliação, seu comentário, seu feedback. Bom, se você queria o Snowberry ou Barry Patty, ou Barry com outra mulher qualquer, comente aí. Tamo junto, obrigado por assistir, falou.